Assaltantes invadiram um motel na Cidade Nova, Zona Norte. A repórter Priscila Gama traz os detalhes. Marcela, o assalto aconteceu na madrugada desta quarta-feira. Segundo os funcionários, foram 5 homens e 2 mulheres que entraram em 2 carros anunciando o assalto. Clientes e funcionários foram amarrados e presos em um dos banheiros da pousada enquanto eles roubavam objetos e dinheiro. Até o momento, o que se sabe é que os criminosos levaram alimentos, um televisor de 32 polegadas, celulares e R$ 2.380. Ninguém ficou ferido. O caso foi registrado no 27º DIP. Priscila Gama para o Jornal em Tempo. E a vazante afeta comunidades rurais de Presidente Figueiredo. Os produtores estão com dificuldades para escoar a produção. O igarapé secou. Os animais procuram por comida onde era coberto por água. Para fugir do calor, este aqui se refresca no pouco de água que resta. A produção rural também sofre as consequências da vazante. Produto que a gente traz da Cacaia para cá. E devido ao movimento ser tão difícil para trazer, é que a gente se encontra nessa condição que nós estávamos aqui hoje. Ó. Nem estávamos aí, ó. Tudo seco, tudo desertado, tudo acabado. Com a falta de água, bananas estragam no pé ou estão caídas no chão. Para não perder a plantação de mandioca, agricultores fazem farinha. Faz é porque não tem como tirar, né? Puxar, que está tudo seco, né? E ele está mandando desmanchar em farinha. Mas o escoamento até a sede da comunidade Novo Rumo, que fica a 165 quilômetros de Manaus, só mesmo depois de caminhar quase 40 minutos. Antigamente, para o produtor escoar sua produção, eles usavam canoas. Hoje, com a seca que vem castigando a Cacaia, o único meio de tirar essa produção de suas propriedades é com carrinho de mão. E a gente não consegue produzir nem mesmo abastecer a feira da CEPRO, onde a gente leva nossos produtos toda semana. Com essa dificuldade, tanto nós como os consumidores estão sentindo a falta dos nossos produtos. E as famílias aqui ficam nessa à mercê sem água no garapé. Aqui, o lago chega a 20 centímetros de profundidade. E canoa por aqui, só em terra firme. Já nesta outra parte do lago, os troncos de árvores impedem que as canoas passem. É devido à seca e não tem como nós fazer o trajeto para a gente chegar onde nós devido lugar, entendeu? Preocupados com a situação que atinge centenas de famílias, o prefeito de Presidente Figueiredo se reuniu com agricultores das comunidades atingidas pela seca e falou do trabalho que está realizando para ajudar os prejudicados. A gente está aproveitando esse momento, né? Está revitalizando o canal para quando a água chegar eles terem condições de estarem trazendo essa produção com mais segurança. De acordo com moradores mais antigos, a primeira vez que o lago secou foi em 1997. 18 anos depois, a cena volta a se repetir. E se a chuva não cair na região nos próximos dias, muitos vão abandonar suas propriedades. A interdição da Ponta Negra deixou os permissionários que trabalham na praia preocupados. Eles temem prejuízos nesse fim de ano. O clima nublado e a fumaça estão longe de ser o cenário ideal para pegar uma praia. Mas para essas turistas espanholas, isso não é problema. Elas queriam curtir o último dia de férias aqui em Manaus. Muito bonito, a gente muito amável. Só que vão embora sem entrar no Rio Negro. Essas placas foram colocadas na areia e avisam, o banho está suspenso por aqui. Para a segurança dos banhistas e para a população, né? Essa decisão tem causado polêmica. Este argentino é um dos permissionários que trabalham no local e não sabe como vai pagar a taxa mensal à prefeitura de R$ 1.510. A gente não foi avisada só na fofoca aí, hein? Aí eu acho que, não sei, o cara não vai conseguir pagar esse valor. Durante o período de interdição, a prefeitura vai instalar chuveiros na areia. Segundo o Serviço Geológico do Brasil, há exatamente um ano, o nível do Rio Negro estava em 19 metros e 96 centímetros. Mas esse ano, o El Niño intensificou o fenômeno da vazante. E agora o nível do rio está abaixo de 16 metros. Por isso,
as autoridades decidiram interditar a Praia da Ponta Negra por pelo menos 45 dias. Um termo de ajustamento de conduta firmado entre a Prefeitura, Ministério Público Estadual, PM e os bombeiros proíbe o banho quando o rio está com a cota abaixo de 16 metros. É que nessas circunstâncias, o banhista pode cair em um buraco. Quando o rio se aproxima de 16 é que a gente tem esse risco. Quando o rio está lá em 17, 18, essa faixa de desnível abrupto, ela está longe da população. De ontem para hoje, o nível do Rio Negro desceu 3 centímetros. Se não houver repiquete, a expectativa é de que depois do período de interdição, o rio volte a ser liberado. A Defesa Civil vai instalar também um cerquite já próximo à água, para evitar aqueles mais desavisados ou então imprudentes que tentem ir para o rio. Só este ano, 5 pessoas morreram afogadas na Praia da Ponta Negra. A última vítima foi uma garota de 12 anos, no início deste mês. Acidentes de afogamento gerados na região que era a região proibida. Ou seja, as pessoas, mesmo existindo uma área segura, as pessoas preferem, às vezes, se colocar em risco para uma outra região. As praias que surgem com a vazante são também chamariz para os bichos. No último domingo, um jacaré-açu de aproximadamente 3 metros foi visto pelos banhistas na Praia da Ponta Negra. Por hoje é só, você pode rever as nossas reportagens na nossa página no YouTube ou ainda no portal Em Tempo, e tem também o nosso número do WhatsApp. Uma ótima noite para você, a gente se vê amanhã.